O que foi, cara? É que pariu. Essa merda, rapaz. Pô, que isso, cara? Vai tomando cu, filha da puta. Olha lá, velho. Pai, o que você vai fazer, pai? Não, pai. Ai, ai. Vai. Ah, puta merda. Ah, caralho. Vai, meu Deus. Ai, não, pai, pai. Olha lá, velho. Chega, pai, pai. Ah, o cara tá louco. Ajuda o maluco, tá doente.